Searching for something that ain't lost. Have we got our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart and I won't dare to say, do you feel the same way? Time with stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart and I won't dare to say, do you feel the same way? Quer, pai? Não. Minhas pernas estão com fogo. Minha água para hidratar, meu amigo. Mix folia São João. Vai, foi mais. Vai, velho, vai. Bota a cara. Aqui, amigo. Ai, não. Se você tiver com pressa, passa aqui por mim. Você é doido, moço? Ô, Pê, você quer saber de um? Bota aqui, menino. Daqui até jogar aquela terra pro lado. Oi? De onde mesmo? Olá, véi! Ui, atado! Se ali tiver atolando pra gente passar? Posso pôr mesmo. O bichinho agora tem que trabalhar para poder nós passar. Não passa. Ai, gente, o povo vai voltando, porque ali não dá para passar, não. Vou tentar passar a tola. Ó. Voltou. Vai todo mundo voltando. Aqui a vaquinha. Oi, neguinha. Oi, Peta. Oi, nega. Oi, meu amor. Você veio de lá aqui berrando. Por que que você tava berrando? Hein, Bê? Ó, gente, o pessoal voltou, né? E... nós estamos esperando a máquina liberar ali pra gente passar. Estamos aqui parados, né? É, no meio da estrada. Ó. Esperando a máquina liberar a estrada pra gente passar. E ó. O
carro ali, gente, e vai voltar, porque se não for esperar, vai voltar. É, aquilo lá vai voltando, porque não deu certo, não. Esse carrinho ali passa no trevo. Volta aqui, Ney! Sai pra onde? É, enquanto isso, né? Vamos dar uma voltinha aqui. Tem mais carro ali esperando, gente, ó. A máquina liberar aqui pra nós passar, né? Tem outra estrada aí? Dá pro seu pai trocar a roupa lá dentro do carro, ó. Ah, gente, o trem de ferro, né? O trem passa aqui, ó. É o mesmo que passa lá em Licínio de Almeida, gente, ó. Aí estamos aguardando aqui, né? E eu tô aqui. Vem cá, Ney! Gente, agora vamos. Ver se liberou pra nós passar. O carro é vem já. Lá vamos nós. Eita. Passamos. Agora passamos. Ah, que samba da papel. Ei, amigo! Olha que bonito aqui, Ney. Olha, você vê a imagem? Bonito? É mesmo. Something better. I try to fix things that weren't broken. Misunderstandings and words unspoken. We fall apart, and I won't dare to say, do you feel the same way? And I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I where am I? Ó, oh, a casa do... já tá no curral. Uhul. A casa do homem é bonita. Ó, oh, o gatinho já na cadeira esperando. O gatinho tá esperando umas visitas. Ó, oh, a vaquinha. É essa não, né? Misericórdia. Chegamos. Chegamos na casa do homem aqui, né? Que vamos entregar a vaca, né? E vamos levar outra, tipo uma troca. E aí, gente, eu vou mostrar aqui pra vocês. Furou, eu nem... Ela tá com vontade de beber água. Novo lá dela agora, né? Olha lá, o garrote já viu nova amiguinha, agora ele vai atrás. Peguei o celular, pegamos, né? Agora eu vou. É. Amor ali. Vamos descansar um pouquinho, né, gente? Também não é de ferro. Tá muito, muito, muito calor. Aqui, gente, ó, tem planta de todo jeito, ó. Que é muito lindo. Tá um calor, gente, um calor. Então é isso, gente.
Chan, chan, chan. Aquelas pequenininhas. É. Chan, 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 chan. Chan. Vem aqui, Chani. Essa aí, não lá, vem tá, nem tá, a tá, pau. O gato vai dormir lá de cima do pé de... Mas de... a hora que... Acho que a pessoa que tá muito fogo. Aqui, se sair, sai também. Vamos catar embu, né? Pegar nós vamos catar embu? É. Quatro balde de embu? E aí, tá bom? Olha, que é embu! Nossa! Olha o touro no chão. Ele já parreu hoje, é. Joga tudo fora. Olha, gente, que é embu! Nossa, que dor no joelho, viu? Esse aqui tá duro. Eu gosto de embu. Eu não gosto muito mais do meu dente. Meu dente é... Bota, dá um dentinho. É, nego, né? Ninguém sabe se a gente chupa em bolsa, a gente cata. Ah, não é dela, não. Você quer o gato. Aqui é embu, lá pra nós é jaca e piqui. Oi? Oi, pequetinho. Tem. Nossa, o que é embu? Eu gosto de piqui, viu? O ano passado nós já era assim, buscar. Ela varreu o zimbu por baixo do pé. É, vai mesmo, o zimbu eu pensei muito. Mano. Nossa, eu adoro. Pensa que uma pessoa que adora embu é eu. Lá, cê... Eu assim, pelo chão, pensei com a faca. Você sabia que pra nós não tem embu? É, mas sua sogra tava falando mesmo. Nós plantamos um pezinho lá, tá bonitinho. Vou cuidar dele, vou ver se dá embu. Você sabia que tanto é bom o zimbu com uma sombra? É, uhum. Eu acho tão lindo o pé de embu. Pois é, na casa da minha mãe também tem uns que tá virando lama, viu? Isso aqui que eu tenho raiva, ó. Ah, é. Tava com as laranjeiras lá. Ó, as vacas berrando. Tá arrancando. Esse maduro tinha que ser separado. Ai, que delícia. Era mesmo, separado. Era é, mesmo. É porque eu não tô tirando, eu só tô tirando de vez. É. Esse de vez amanhã está tudo madurinho. Mas se tivesse um pé de embu desse lá, eu não saía de baixo. Onde eu morava, que era a terra do embu, mas, viu? Mas eu acho que não, você sabe por quê? Porque quando eu fazia requeijão, menina, eu não queria nem saber. De requeijão? De requeijão. Agora, quando eu tô fazendo, eu quero requeijão. Oh! É. Esse dia que a minha sogra viajou, nós sentimos vontade de comer requeijão. Pois é. Porque ela sempre manda o nosso, ela manda pra feira pra vender, tipo assim, nós tá na feira que nós, é, nós tem feira, nós pega feira. Ela falou meio que tem... Então, aí ela leva e aí ela manda o nosso, e aí nós viciou. Eu nem pra experimentar, pra ver se tinha sal, eu não experimentava, mandava é, o marido meu experimentar. Oh. Tem. Mas já tem os piqui? Tem, tá acabando. Aí, ó. Aqui o ano passou. Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song. Ó, pra você ver o pé de pitomba, você me mostra, viu? Eu acho que faz tempo que eu acho que eu nem lembro mais o que é. É porque falando assim, né? Eu não vou saber qual que é. Ah, o que é pitomba? Lá na roça, não sei se tinha um pé desse aí. Tem é nos matos. Acho que é um quase num, nunca. Ele que deve gostar de pitomba. Olha o cheiro. É, ah, é jasmim o cheiro, né? Tô achando que é pitomba. Ah, esse pé de embu aí tá carregado, hein? Ó,
Ô, oh, retado. Ai, meus tempos de criança, viu? Acho faz tempo que eu fui em pé de imbu assim. Ai, eu gosto. Eu não sei se é porque... Eu andei pra onde? Será, meu Deus? Você ainda tá embarcando a vaca? Agora vamos caçar outro pé de imbu. É bom que aqui tem muita fruta. Todo lado você vai, você vê fruta, né? É bom, lá pra nós é manga, é laranja, lá é laranja, coco. Olha, isso aqui é do branco, né? Olha. É mesmo. Faz tempo que eu vi desse zimbu, viu? Limão de limão. E aí a gente vai misturar aqui, ó, não tem nem problema, né? É chupar um doce e depois chupar o outro. Um azedo e um doce pra tirar. Faz a popa. É, ai, pensa na pessoa que gosta. É eu, viu? Não, de suco. Porque eu também não posso tomar suco que tem ácido. Abacaxi pra mim é veneno. Ah, mas é. É pra subir nesse pé de coisa, a gente estrepa tudo. Ah, e lá também a terra, você sabe do quê? Eu sentei mesmo. As gaias tá baixa. Aqui é bom deitar aqui debaixo pra chupar imbu, é de ar. É sombra boa. Ô, Ney, cadê? Pensei que era a Ney que tava ali. Pensa que não dá pra sair daqui embaixo desse pé de burro. Eu acho que eu vou ficar o dia inteiro aqui. Fica, levar amanhã. Só se for. Oh, meu Deus. A vaca tá no carro? Ué, eu nem gravei lá vocês colocando a vaca no carro. Meu cabelo também tá cheio de trem de imbu. Sem contar as testadas que nós já deu nos espinhos aqui. Se tiver chifre, já era. Oh, meu Deus. É, gente, tá azedo hoje, né? Aqui catando direto do pé. Cata mais rápido? Não, tá bom, Maria. É, agora embora, né? Esse tá azedo. Agora amanhã já caiu esse bom. E os porcos tá comendo? Não tem porco, não. Só porque é nós mesmo. Então chegou mais dois. Já acabar, se quiser vir buscar mais, pode ir. Já se aguenta, Ney? Já se aguenta essa carne de imbu?
Nós vai aqui. Eu vou levar outro balde. Leva daí. Eu vou atrás do balde, viu? Viu. Agora lá. Muda que é grau também, né? Pois é. Mas vocês catam embu demais. Já três balde. Não, né? Eu não queria ir embora mais, não. Vai misturar, vai misturar essas maduras aqui, ó. Isso aí é maduro daqui da manhã. É. Agora é bom botar um ferreiro, senão vai cagar. Não, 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 aqui a mana bota um, outra um saco em riba aí. Ali, ó. E se cagar na caixa, mano, vê? É. A Ney já guardou. Olha os peitos dessa vaca, o tamanho. Bosta de vaca, viu? E tira leite sem bezerro. É, verdade. Não enche muito não, viu, Ney? Bota o saco ali. Buscar mais, pode nem buscar. O saco, não, o saco aqui não vai tampar aí? Não, pra vaca não comer? Jaca, tá aqui, deixa eu pegar. Ei, bonitona. Mimosinha. Não fala comigo durante um ano. Por quê? Tá nervosa? Cuidado, Ney. Agora tampa bem tampada, Ney. Ah, ela come sim. Se tivesse alguma coisa só põe em cima, né? Mas nós põe. Agora, pegar as coisas de marraca, né? É mesmo. Gente, estamos voltando, né? É, meu sogro vai soltar, nós vamos soltar a vaca lá no terreno, né? Estou aqui, gente, num calor, um calor insuportável. Ó, chega tudo derretendo. E a vaquinha tá ali, gente, não sei se dá pra vocês, não dá pra ver, não. Ó, o vidro como tá sujo, né? Que ela fez xixi, né? Mas tá tudo bem. E, gente, estamos sem almoço, né? Não sei nem que hora, deixa eu olhar aqui pra vocês. Gente, agora é 2h57, né? Catei muito embu, gente. Sou com um monte de embu ali, né? É, tá até ali atrás. A vaca não comer, né? E aí se lascando, gente. Achamos que chegar lá, nós ia achar um almoço. Pensa que a mulher não fez almoço, né? Se lascando. E aí nós vai embora. Mas eu não tô com fome, não, gente. Peguei muito embu. Tô com fome, não. E aí, estamos aqui em Caculé, né, gente? Paramos aqui na oficina. Meu sogro vai mandar o homem, o rapaz, olhar aqui, né? É, que tá batendo, esse carro tá batendo muito. E aí, o moço vai olhar pra gente seguir viagem. E aí, chega lá e vai soltar a vaca e eu vou mostrar pra vocês, gente. Eu vou encerrar o vídeo lá, né? É, soltando a vaca. Que aí, ele comprou essa e vendeu a outra, né? Que eu fiquei trocado de terreno, mas troquei terreno do homem, né, gente? Então é isso. Quando todos os meus medos já não cabem mais em mim, quando o céu está de bronze e parece que é o fim, quando o vento está revolto e o mar não quer se acalmar, quando as horas do relógio se demoram passar. Muitas vezes os teus planos não consigo compreender, mas prefiro confiar sem entender. Eu creio em ti. Eu creio em ti. Quando você sente medo, do teu lado eu estou. E é bom que você saiba que eu sinto a sua dor. Então é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje.